Thank you.
próprio Chico Xavier lerá para os senhores e para os telespectadores a mensagem que acaba de psicografar. Brasil, Brasil, o mundo a escutar-te pergunta hoje o que é a terra de minha vida. Responde às nações de pé, das montanhas altaneiras, dentro das próprias fronteiras, alonga os braços, Sansão. Sem prepotência ou vanglória, grava no livro da história novo rumo à evolução. Contempla a sombra da guerra, dragão do lodo a rugir, envenenando a cultura, ameaçando o porvir. Fala, assembleia de bravos, aos milhões de homens escravos, sábios, loucos, prometeus. Do píncaro a que te elevas, dissolve os grilhões das trevas na fé que te induz a Deus. Brada, gigante das gentes, proclama com destemor que o Cristo aguarda na terra um novo mundo de amor. Ante a grandeza que estampas, os mortos voltam das campas, sublimando-te a visão. Ao progresso, Fernão Dias, o dever mostra Caxias, Deodoro a renovação. Dos sonhos do Tiradentes, que se alteiam sempre mais, fizeste apóstolos, gênios, estadistas, generais. De todos os teus recantos, despontam palmas de santos, augustos pendões de heróis. Astros de brilhos tamanhos, Andrada, Feijó, Paranhos, em teus céus brilham por sóis. Desde o dia em que nasceste, ao fórceps de Cabral, o tempo se iluminou. Na Bahia maternal, hoje que o mundo te espera, para as leis da nova era, por Brasília envolta em luz, que em ti a vida se integre, de Manaus a Porto Alegre, no Espírito de Jesus. Ao resguardar o direito, mantendo a justiça e o bem, luta e rasga o próprio peito, mas não desprezes ninguém. Levanta o grande futuro, ergue tranquilo e seguro a paz nobre e varonil, a humanidade que chora, clamando Senhor, e agora? O Cristo aponta, Brasil. Castro Alves. Psicógrafo do Brasil acaba de psicografar mensagem que, após lida, recebe o aplauso de pé de todas as pessoas presentes ao auditório do Sumaré depois de 4 horas e 25 minutos de programa. Vamos encerrando aqui os nossos trabalhos, agradecendo a todos os senhores que tiveram a gentileza de comparecer a este auditório para prestigiar este programa e assistir a Chico Xavier. Aos telespectadores da capital de São Paulo, de todo o interior de nosso estado, de todo o sul de Minas,
de duas grandes faixas dos estados de Mato Grosso e do Paraná. E ainda, aos telespectadores da TV Paraná, Canal 6, Curitiba, da TV Coroados, Canal 3, Londrina, no Paraná, da TV Rádio Clube, Canal 6, Recife, e da TV Triângulo, Canal 8, em Uberlândia, que estiveram em rede via Embratel, com o Canal 4 de São Paulo, para a apresentação deste Pinga Fogo especial que lhes levou Chico Xavier. Agradecemos também a colaboração da nossa co-irmã Rádio Tupi de São Paulo, que levou aos céus do Brasil e do mundo a palavra deste notável médium brasileiro. Chico, a você, os nossos melhores agradecimentos mais uma vez pela presença no Pinga Fogo. Digo a você que volte a Uberaba, como disse da outra vez, levando consigo a certeza de que você proporcionou esta noite a milhares e milhares de brasileiros horas bem felizes, de esperança no futuro, que por certo há de vir. Chico, são seus os instantes finais do nosso Pinga Fogo desta noite, para o seu até breve aos telespectadores e ainda ao público que lota literalmente este auditório. Breve do Chico, apenas uma observação. Este é o presente de Natal dos repórteres autênticos do Brasil, da divisão de telejornalismo, a todos os diretores de televisão no país inteiro. Exatamente. Nós agradecemos a bondade de Jesus, a oportunidade que nos foi concedida nesta noite pela TV Tupi, Canal 4, e a todos os companheiros que em São Paulo nos ampararam tanto com a sua bondade. Nós estamos agradecendo nossa grande cidade, São Paulo, este carinho, esta bondade que nos seguem todos os dias, sem palavras que possam expressar o nosso reconhecimento. E pedimos ainda a oportunidade ao nosso mediador e diretor do programa, nosso caro amigo doutor Almir Guimarães. Tanto quanto rogamos aos nossos amigos presentes, nossos queridos companheiros paulistanos e paulistas, permissão para enviar simbolicamente as flores que nos foram oferecidas aos nossos irmãos e benfeitores da terra de Uberaba, a cidade mansão, a cidade bênção, de cuja bondade imensa tanto temos recebido. Mas pedimos a São Paulo e a Uberaba permissão para levar o nosso coração reconhecido ainda mais longe. Dizem que os ingratos perdem a memória e que acabam sem identificar eles mesmos. Quero agradecer a Pedro Leopoldo a reencarnação que me deu, a bondade que me criou e acompanhou todos os passos. Em nossa cidade, da colina onde nós reverenciamos os nossos mortos, pedindo-lhes a bênção até os últimos eucaliptais que nos ligam à capital de Belo Horizonte. Nós sempre celebramos o Natal, seja nos templos católicos, nos templos reformistas do Evangelho, ou em nossas casas espíritas cristãs, com o espírito de união. Lá nossos pais nos criaram amando a Jesus
e amando tanto que a imagem de Jesus nunca se separou da nossa memória nem da nossa lembrança. Fôssemos ou sejamos católicos, reformistas ou espíritas evangélicos, com permissão de São Paulo e com o consentimento de Uberaba, cidades, comunidades, a quem devo tanto, a quem empenho meu coração, meu pensamento vai até Pedro Leopoldo para nos unirmos com os nossos cânticos do Natal e dizer a todos os nossos amigos, presentes aqui ou não em seus lares, glória a Deus nas alturas, paz na terra, boa vontade para com todos os homens. Feliz Natal a São Paulo e a todos. Muito obrigado. Palavras de Chico Xavier. Com a voz embargada pela emoção, se despede dos telespectadores esta noite, se despede deste auditório, prometendo voltar um dia qualquer. Os nossos agradecimentos ao Vicente Leporassi, a Freitas Nobre, ao Dr. Hernani Guimarães Andrade, Durval Monteiro e Saulo Gomes pela presença na mesa de entrevistadores. Principalmente a Saulo Gomes, que hoje está se despedindo da televisão e do rádio brasileiro.